eu girar caminho para trás, os comandos dentro da cabine é o mesmo? Continua os mesmos, os comandos continuam os mesmos, não muda nada, tá? Vamos lá agora. Qual é a moral da história disso aí, pessoal? É isso aqui, ó. Vamos lá. Baixei aqui, ó. Baixei, ó. Eu vou pegar essa madeira, ó lá. Não dá. Ó, não dá. Por quê? Eu tenho que chegar mais perto da máquina. Então eu só abri aqui. Ei, tô falando. Eu só abri aqui, só para vocês terem ideia. Eu sabia que não dá. Agora eu vou apertar o quê? 11 aqui, ó. E vou para frente, ó. Ó lá. Olha o que o simulador me permite fazer. Eu estou andando com ela. Eu não estou vendo que estou dentro da cabine. Apertei 11, ó, desmarquei. Ó. Olha aqui agora. Ó. Olha lá. Já parei aqui dentro já. Ó lá. Tá vendo aí? Olha lá. Olha aqui. Ó. Parei, peguei aqui, ó, fechei. E aí eu vou fazer o quê? Todo o processo já sabe aqui, ó. Olha lá. Entendeu? Aqui, ó. Olha lá. Vou cortar aqui, ó.